A Casa da Música apresenta Festival Sudjia, de 25 de junho a 8 de julho. Dois eventos de homenagem à célebre violoncelista portuense Guilhermina Sudjia. 25 e 26 de junho, recitais de violoncelo nos cafés da Baixa do Porto. 3, 4 e 8 de julho, segundo Prémio Internacional Fundação Casa da Música Sudjia. Mais informações em casadamusica.com.